Isso. Oi, Nina. Oi, Rod. Oi, Kai. Tudo. Funcionário da nossa, parece comida. Deixa aqui muito tempo. Gente, eu não sei o que fazer. Olha, tira a bebida, mamãe. Bebendo, mamãe. Mas eu sou isso, né? Então é a guaça. Todo mundo é a bebida, mamãe. Tô bebendo, mamãe. Isso. É luz de antes. Eu quero ir. Vai morrer, bebê, né, mãe? Por isso, tudo vai morrer, bebê, mãe. Ué, só não fazer nada. Eu não sou fazer nada sem a sua mamãe. Acabou a energia. Eu vou voltar lá. Volta aqui. Você vai chorar com a mamãe? Eu quero fazer isso. Eu sou eu não sou bebê da mamãe. Ponto isso, tá bom assim. Os bichinhos estão ali. Onde não tá disso? Todo mundo. Temos de sala acabando. Mamãe, vai. Vem na direção logo. Todo mundo. Vem agora. Olha de vocês. É. Não, não, não.